cozinha é um dos ambientes mais frequentados da casa, que reúne amigos e familiares até mesmo durante o preparo das refeições. Para isso, você pode fazer uma decoração marcante com enfeites para a cozinha que acompanhe o estilo e a personalidade dos moradores. Confira essas ideias para valorizar a sua decoração com enfeites para a cozinha e me conte qual você mais gostou. Os enfeites para a cozinha podem ser utilizados em paredes, armários, mesas e azulejos. É interessante que esses objetos decorativos tenham cores fortes para compor um ambiente de uma cor predominante. Alguns acessórios de cozinha, além de enfeitar, também podem deixar o seu espaço mais organizado, bonito, prático e funcional no dia a dia. Uma ótima alternativa para quem não pode investir muito na decoração são os enfeites para a cozinha, que tornam o ambiente mais aconchegante e agradável. Há diversas maneiras para decorar com estilo a sua cozinha, mas é preciso ficar atento a respeito do local que você irá colocar alguns itens para não ocorrer nenhum acidente. Os enfeites para a cozinha americana deverão seguir o estilo que você escolheu na decoração. Se o estilo da sua cozinha apresentar linhas clássicas, procure por enfeites em tons pastéis. A decoração clássica nos remete ao requinte por meio da riqueza dos seus detalhes, como as pratarias, os vasos, quadros com molduras envelhecidas, pratos decorativos em parede e cortinas para a cozinha bem leve. Quando pretendemos escolher enfeites para a cozinha moderna, pensamos em objetos coloridos em linhas retas. Os acessórios precisam ser práticos para manter o espaço organizado sem deixar de lado dois fatores importantes: a beleza e a funcionalidade. Muito obrigada por ter assistido este vídeo até o final. Aproveita e conta aqui para mim de onde você me assiste e qual a ideia você mais gostou. Te espero no próximo vídeo. Tchau, tchau!